Então, essa daqui é uma grande amiga minha, gente. Ela dançou a dança das flores. Ela é a pessoa que me ajudou desde o início. Desde 2012 ela está comigo. Ela que faz aqueles gatinhos maravilhosos que eu vou sortear para vocês, tá? E aqui é uma lembrancinha para você.